Vamos lá, ó. Na aula de geografia, nós vamos falar sobre acessibilidade. O que é acessibilidade? É facilitar o acesso, né, no caso, das pessoas que têm deficiência, né, que tem alguma deficiência física, alguma coisa que impedem elas de se locomover com as outras pessoas, né? Aqui nós temos um moço na cadeira de roda, um moço com a bengala. Aqui também, ó, aqui também, aqui o cão guia, levando a pessoa, né? Aqui nós temos um moço empurrando o carrinho. E aqui nós temos uma pessoa na cadeira de rodas que tem um motorzinho, que ela é motorizada, tá? Então são formas de facilitar. Fazer o quê? Ter acesso a rampas, ó, aqui a rampa. Porque uma pessoa que tá na cadeira de rodas, ela não dá conta de subir uma escada, não é verdade? Aí aí precisa da rampa para auxiliar a subir. As calçadas precisam estar bem feitas para as pessoas não tropeçarem, tem que ter elevador para poder subir, né? Então nós vamos falar sobre tudo isso ali no livro agora, tá bom? Na página 62, aí, ó, vamos lá ver a página 62, para a gente poder falar sobre a acessibilidade. Vamos lá. Vamos ver aí, ó. A acessibilidade. Promover a acessibilidade é oferecer condições para que pessoas com dificuldade de locomoção ou com deficiência possam transitar com segurança, autonomia e principalmente com dignidade. As escolas, as ruas, os locais públicos ou privados devem proporcionar o mínimo possível para que essas pessoas sejam inclusas na sociedade. As leis propõem várias coisas. Olha o tanto de coisa que a lei propõe, mas nem tudo isso existe, tá? Meios de transporte adaptados, calçadas em boas condições e acessíveis, automóveis com ajustes para pessoas com cadeiras de rodas, com rampas e etc. Nem todos os lugares são preparados para receber uma pessoa, que tem deficiência e tem dificuldade de acessibilidade, né? A maioria dos ônibus que a gente vê tem esses negócios que desce com a cadeira e sobe. Alguns têm, outros não. Alguns têm e não funciona, né? As calçadas da nossa cidade são uma calamidade, né? A maioria é tudo estragada, cheia de raio de árvore, com buraco. Então, nem sempre as coisas são fáceis para essas pessoas, né? Vamos lá para a atividade da página 63. Número 1. Observe a imagem abaixo. Aí a gente vê o quê? Um rapaz na cadeira de rodas, para passar uma calçada, e a calçada está faltando os pedaços. Será que uma pessoa com cadeira de rodas ou algum tipo de deficiência consegue transitar nesse lugar? Não, né? Não consegue. Não consegue. Por que ele não consegue? Escreva sua opinião abaixo e depois comente com seus colegas. A tia vai comentar com quem está aqui na escola, né? Mas quem está em casa comenta com o papai e com a mamãe. Ele não consegue passar por quê? Porque a calçada está quebrada, né? O risco dele cair é muito grande. Se ele tivesse alguém para ajudar ele, seria mais fácil. Número 2. Escreva as frases a seguir, tornando-as verdadeiras. Letra A. O ideal para as pessoas com cadeiras de rodas é não ter rampa nas ruas. A frase certa vai ficar assim, ó. O ideal para as pessoas com cadeira de rodas é ter rampas nas ruas. Então a palavra não está aí, já sumiu, né? Letra B. A gestante e o idoso não precisam de assento preferencial nos ônibus. Muito bem lembrado. A gestante e o idoso precisam de assento preferencial nos ônibus. Eles
precisam sim, tanto é que aquelas cadeirinhas lá da frente, no ônibus, né, são preferenciais para eles. Número 3. Pinte na cena abaixo exemplos de acessibilidade na escola. Aí, nesse desenho, nós temos o que? A rampa e o corrimão. Então, vocês vão colorir a rampa e o corrimão. Certo? Vou colorir aí. Número 4. Com a ajuda de um adulto, visite um estabelecimento comercial e observe se nele há condições para que as pessoas com deficiência ou dificuldade de locomoção possam transitar adequadamente pelo local. Em seguida, relate abaixo o que você encontrou. Você pode ir no mercado, você pode ir na igreja, você pode ir na padaria, você vai ver se esse lugar que você foi tem acessibilidade. Tem rampas, tem corrimão, tem calçada bonitinha. Como que é o acesso das pessoas que têm dificuldade, tá? Mas você vê aí o que, que você conseguiu encontrar lá nesse local, uma resposta pessoal. Agora vamos para a página 64. A gente conclui a atividade aqui, ó. Número 5. Observe a cena a seguir e circule de azul o que está atrapalhando as pessoas a se locomover. Vamos lá, a gente vê aí, ó. Um casal com a moça está na cadeira de rodas, o moço andando distraído sobre e uma moça que é cega utilizando aquela paletinha para identificar as pistas, né? O que tem nas calçadas para ela não se machucar. Só que aí o chão não tem uma rampa, tem só uma escada, e isso é um banco, hein? As calçadas cheias de buraco e cheias de lixo aí, a moça que está com a bengalinha quase caindo, coitada, para cima do lixo, né? Então vocês vão circular aí, ó, a escada. A escada que está atrapalhando, o lixo que está atrapalhando e os buracos que também estão atrapalhando. E na número 6, diz assim, ó, com criatividade, confeccione um cartaz sobre acessibilidade e em seguida mostre aos colegas na sala de aula. Vocês vão recortar gravuras, né, de exemplo de acessibilidade. Pessoas de cadeira de rodas segurando a mão, passando na calçada, segurando o corrimão. E vão colar aí nesse espaço no livro de vocês para a gente poder olhar depois. Tá joia? Então, é uma resposta pessoal. Então, um cheiro e até a próxima aula.